Boa tarde a todos. Solicito aos senhores vereadores para que façam a confirmação do quórum. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Livro de Romanos, capítulo 13, versículo 1, nos diz o seguinte: todo homem esteja sujeito às autoridades superiores, porque não há autoridade que não proceda de Deus, e as autoridades que existem foram por ele instituídas. Solicito agora para que faça a leitura do expediente. Sessão do dia 11 de dezembro de 2018. Expediente. Indicação número 985/18, de autoria do vereador Marcos Meller. Requerimento número 423/18, de autoria da vereadora Ângela Mello. Ofício protocolizado sob o número 41738, registro da chapa número 001, composta pelos vereadores Valmir D'Agostin, presidente, Jair Augusto Alexandre, vice-presidente, Aldinei Potelec, primeiro secretário, e Antônio Manuel, segundo secretário. A eleição para a renovação da mesa diretora, biênio 2019-2020. Ofício protocolizado sob o número 41788, registro da chapa número 002, composta pelos vereadores Dailton Felzer, presidente, Zairo Casagrande, vice-presidente, Giovanna Zanetti, primeira secretária, Salésio Lima, segundo secretário. A eleição para a renovação da mesa diretora, biênio 2019-2020. Era isso, senhor presidente. É, só um lembrete. Lembramos os senhores vereadores que amanhã, dia 12 de dezembro, será realizado na Sociedade Recreativa Mampituba, às 19 horas, sessão solene de entrega de títulos honoríficos. No dia 18 de 12, no horário regimental, conforme acordo, será realizada sessão extraordinária para deliberação dos seguintes projetos: veto ao PL 092/18, veto às emendas número 01 a 046/18, ao PS 105/18, PS 91, 125, 126, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, PLCPE 044 e 047. Assim, solicito aos senhores vereadores, presidentes de comissões, que, se assim o desejarem, faça a convocação das comissões, das comissões para o dia que desejarem, preferencialmente na terça-feira. Questão de ordem cedida ao vereador Paulo Ferrarese. A minha questão de ordem, senhor presidente, é para convocar a Comissão de Saúde e Educação para dia 18, às 15 horas, reunião da comissão para relatar alguns projetos que estão nesta casa. Questão de ordem cedida ao vereador Ademir Honorato. Da mesma forma, senhor presidente, a gente pede para que os componentes da nossa comissão de obras, dia 18, às 15 horas, estejam presentes no nosso local de costume. Questão de ordem cedida ao vereador Júlio Kaminski. Questão de ordem, senhor presidente, para a gente convocar também todos os vereadores que compõem a Comissão de Constituição e Justiça para terça-feira, dia 18, às 15 horas, na minha sala. Participar, fazer também a reunião de comissão. Ok, senhor presidente? Questão de ordem cedida à vereadora Camila Nascimento. Essa questão de ordem é para convocar os membros da Comissão de Fiscalização e Orçamento para a reunião dia 18, às 16 horas. Terminado o expediente, passamos para a ordem do dia. Solicito aos senhores vereadores que façam a confirmação do quórum.
marcar também. Conforme artigo 16 do regimento interno, destina-se esta sessão exclusivamente à eleição para a renovação da mesa diretora biênio 2019-2020, compreendendo, portanto, os cargos de presidente, vice-presidente, primeiro e segundo secretários. Essa presidência recebeu duas inscrições de chapas, conforme leitura no expediente, assim compostas. Chapa número 1, presidente, Valmir D'Agostin, PP. Vice-presidente, Jair Augusto Alexandre, PSC. Primeiro secretário, Aldinei Potelec, PRB. E segundo secretário, Antônio Manuel, MDB. Chapa de número 2, presidente, Dailton Feuser, PSDB. Vice-presidente, Zairo Casagrande, PSD. Primeiro secretário, Giovana Zanetti, PSDB. E segundo secretário, Salésio Lima, PSD. Desta forma, iniciaremos, portanto, o processo de eleição, lembrando que a votação será nominal, o vereador será chamado, deverá se dirigir ao microfone ao lado, a fim de anunciar seu voto na chapa de sua preferência, ou na chapa 1 ou na chapa 2. Lembramos ainda da impossibilidade de abstenção, consoante artigo 172 do regimento interno. Solicito ao senhor secretário para que faça a chamada nominal dos vereadores. Vereador Ademir Honorato, MDB. Chapa 1, vereador Mir D'Agostin presente. Vereador Aldinei Potelec, PRB. Chapa 1, vereador Mir D'Agostin. Vereador Alisson Pires, PSDB. Chapa 2, senhor presidente, vereador Delto Feuze. Vereadora Ângela Melo, MDB. Chapa 1, Mir D'Agostin. Vereador Antônio Manuel, MDB. Chapa 1, Mir D'Agostin. Vereadora Camila Nascimento, PSD. Chapa 2, Dailton Feuser. Dailton Feuser, PSDB. Vereador Dailton Feuser, PSDB. Chapa 2. Vereadora Giovana Zanetti, PSDB. Chapa 2, Dailton Feuser. Vereador Jair Alexandre, PSC. Chapa número 1, presidente Mir D'Agostin. Vereador João Batista Belloli, MDB. Tão chato, né? Chapa 1, Mir D'Agostin. Vereador José Paulo Ferrarese, MDB. Chapa 1, Mir D'Agostin. Vereador Júlio César Kaminski, PSDB. Chapa 2, Dailton Feuser. Vereador Júlio César Colombo, PSB. Chapa 1, Mir D'Agostin. Vereador Marcos Meller, PSDB.
Chapa 2, Dailton Felzer. Vereador Salésio Lima, PSD. Chapa 2, Dailton Felzer. Vereador Valmir D'Agostinho, PP. Chapa 1, Miri D'Agostinho. Vereador Zairo Casagrande, PSD. Chapa 2, Dailton Felzer. É isso, senhor presidente. Terminada a votação e contabilizados os votos, declaro eleita a mesa diretora biênio 2019-2020, a chapa 01, por 9 votos favoráveis e 8 contrários. Ficou assim composta a chapa 1. Presidente, Valmir D'Agostinho. Vice-presidente, Jair Augusto Alexandre. Primeiro secretário, Aldinei Potelec. E segundo secretário, Antônio Manuel. Conforme acordo entre os vereadores, a composição das comissões permanentes será realizada na primeira reunião ordinária do ano de 2019. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a sessão extraordinária a ser realizada dia 18 de 12, horário regimental, com a seguinte ordem do dia. Veto ao PL 092/18. Veto às emendas 01 a 046 do PS 105/18. PS 091, 125, 126, 128, 129 ao 134, PLC 044 e 047. Relembro ainda que amanhã será realizada a sessão solene para entrega de títulos na Sociedade Recreativa Mampituba. Boa tarde a todos, parabéns aos vencedores.